Comunicado neve magzemensimo si presidência conselho ministro informa catec encontro entre membro governo ne aprova proposta neve propõe o si ministro coordenador assunto econômico Fidelis Leite Magalhães com a basosa fosse o si Vietnam. Hodi reforça stock force neve da daune existe hela, hodi bele hatan ba situação susa ruma neve bele mosu carik durante pandemia COVID-19. Além de ne, ia conselho ministro ne mos, ministro saúde interino Bonifácio Maucoli apresenta ponto situação com a pandemia COVID-19 e railaran. Toda daune resisto caso positivo Ronu Rasintolo, neve confirmado e masira neve infetado ba coronavírus fong no provável hat. Enquanto ia conselho ministro ne mos, anuncia campanha semanal hamutu ko Organização Nações Unidas hodi ba saliman ba heroi timorense. Atu-aturu ba publiku ni alaran luat, ba trabeldor nebe servisu hamrik iha linya oin ho dihatan ba COVID-19. Tambane engkoraja ema hotu iha Timor Leste atu basa ronda basa liman. Semana-semana iha tersa feira iha tuku hitu durante minitu lima, iha ide-idak ni uma hahu si tersa feira lorong Ruanulu Resimbalu fulan Abril ne. Ekipa kobertura, GMN.